Salve aí, meus brothers. Salve aí, rapaziada. Boa noite aí. Pera aí. E aí, Alberto Camilo, tamo junto, mano. E aí, meu brother, vai jogar? Vamos lá, mano, vamos jogar. Bora, pá, essa belezura de jogo lindo. E aí, Wagner, tamo junto, meu parceiro. Vamos lá, né, Vitor? Vamos lá. Pera aí, galera, deixa eu só ajeitar o um negócio aqui rapidão. Já pegou as manhas. Tô pegando aos poucos, Alberto. Tô devagarzinho, mano. Tem algumas coisas que eu tô coisando ainda, mas é aos poucos mesmo. Salve, Alisson, beleza, mano? Junto, amigo. Galera, sejam bem-vindos aí, quem estiver chegando. Boa noite aí pra geral. Deixa eu ajeitar aqui o negócio aqui. Olha lá. E aí, mano, como é que vocês estão? Tudo na paz aí? Boa noite, ô Amarildo. Salve aí, Vinícius. É nóis. Agora pra dar o corta-luz. É quadrado e R2. Não, mano. Pra dar o corta-luz é só no. Parece que é no R3. R3. Corta-luz é no R3. Eu vou. De acordo com o que eu for jogando aqui, eu vou mostrando aí os comandos que eu já sei, beleza, mano? Os comandos que eu já sei, eu vou falando pra vocês aí. Ah, o corte é quadrado e R2. Isso. O corte é. Corre, tá certo. Beleza, eu fiz dois tutoriais hoje, Alberto, de como tirar o círculo lá debaixo do jogador e com a configuração de controle. Aí eu vou fazer mais tutorial sim, mano. Deixa eu ver se aqui estamos ciente de que problemas abaixo estão. Um problema que demora para bater. Um problema aqui. Ah, eles estão dizendo que tava com problema e realmente não tava encontrando não, adversário não. É, eles disseram que teve um problema. E aí, Tom, beleza, mano? Beleza, Tom? Salve, Márcio Gonçalves! Tamo junto, meu amigo. Baixou não, Beto? Mas tu vai baixar pra testar, Mito? Deixa eu ver essa aqui, ó. Tamo junto, Alisson. Ô, Márcio, só vai liberar o MyClub no dia 11 de novembro, mano. Tá longe, mito. Tá longe. Salve, meu brother, meu mito. Já ganhou o GP, pelo menos? Já ganhei, mano. Ganhei o GPzinho ali já. Já ganhei. Vamos lá. Vamos jogar, né? Essa belezura aqui. Não gostei desse jogo. Vamos jogar. Jogar, rapaziada. Sejam bem-vindos aí, quem estiver chegando.
É, já deixa aquele likezinho. Vamos jogar online aqui, Douglas, também, mano. E Alisson, ele disse que vai voltar essa semana com a live. Ele falou, Mito. Beleza? Ele falou que vai voltar, mano. Salve, Cleiton Rodrigues. É foda, hein, Márcia? Já pegou o zero? Caralho, Felipe é foda, velho. Ih, mano, será que ainda não tá achando? Pera aí. Ele disse que tava tendo manutenção lá. Achou? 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 Fala isso não, hein, minha amiga? Não, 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 não. O Yuri não é meu irmão, não. Realmente, não tá achando ainda, não. Se não achar, a gente vai contra o computador mesmo, mano. Fala, Fabrício. É, realmente não tá achando adversário, não. Pera aí, deixa eu tentar mais uma vez. Se não achar, a gente vai jogar lá contra o Daru mesmo. Galera, quem estiver chegando aí, sejam bem-vindos, pô. Fiz uma live hoje. Fiz uma live hoje de manhã. Top demais, mano. Queria agradecer aí a rapaziada mesmo, que fortaleceu lá, velho. Ô, Thiago Costa, a Konami mandou lá um e-mail ali, mano. Tem um. Realmente tá achando não. Bora lá. Vamos fazer nossos golaços DR2 lá no modo off. Ô Fabrício, mas tu tem como configurar aí pra tu correr com R1, meu brother? De vez em quando tem como configurar pra correr com R1. Eu fiz um tutorial aí, mano. Salve Ricardo Lucas. Ah, pera aí, deixa eu. Pera aí. Ó, galera, só pra mostrar pra vocês aqui. Eu joguei no modo online aqui, ó. Joguei três partidas, mano. Ganhei as três: 1x0, 3x2 e 2x0. Não, Tom. Vamos jogar no modo off, mano. Vamos jogar no modo off. Beleza, Fabrício, tamo junto, mano. Arrisca, Alan, arrisca. Baixa aí, me dá uma testada, pô. Peraí. Bora lá. Tô sabendo que o MM já pegou o selo campeão. Isso é verdade, MM? Eu tô sabendo que tu já tá com 1.050 pontos, mano, no 22 aí. Que história é essa, mano?
Tô ligado, mano. É verdade, Ricardo. Que história é essa aí mesmo? Que tu já tá com 1.050 pontos aí, mano. Porra. Se ha encontrado una niña morena con coletas de unos 5 años que lleva un vestido azul y dice haberse perdido. Se ruega a su abuelo. Isso, Thiago Costa, vou fazer isso, vou fazer isso. Tô com 2 mil pontos. Aí sim, velho. É monstro demais. E aí, soldado? Olha aí, MM, mais um inscrito aí que chegou na live de hoje de manhã aí, amigo. O MM participa em todas as lives, soldado. É, ele chegou hoje de manhã, hein, mesmo. Aí o soldado aí, ó. Parceirão, mano. Já chegou daquele jeitinho. Bora lá. Tamo junto, meu brother. Bora lá. Vamos ver se a gente consegue ganhar um jogo. Como faço para jogar online? Francisco, o servidor tá fora, a Konami tá fazendo uma manutenção, aí não tá podendo jogar online não. La alineación del Barcelona será. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo Eita, estáis? é Muy buenas top tardes. demais, esse jogo. Você tá louco, mano. Tá doido, mano. Es una noche con un clima É ideal, top, mano. cielo despejado y una temperatura agradable, las condiciones perfectas para É, Ricardo, eles jugar. mandaram Lógicamente, uma eso mensagem también es lá algo que dizendo que viniera tá tendo um muchísimo problema para público encontrar o al modo estadio. Está online casi colmado aí e para tá ver este tentando partido, consertar lá. este apasionante encuentro. La grada se Um abraço aí divide, para azul y blanco, Pedro. así Salve se para vive el Pedro fútbol en Melo. el Camp Nou. Nós, mano. Todo listo, señoras y señores. A continuación, aguanten, Ahorita vamos a corazones, ver. aguanten. Ya estamos disfrutando del partido. Barcelona frente a Arsenal. ¿Qué contra tienen, por favor? Aubameyang busca el arco. No. Fue bueno el intento de meterse al área, pero se la cortaron justito. Es un viaje, se juro. Envío profundo a la carrera. Es un gay, ¿no, Felipe? Ahora saque de banda. Coutinho. Busquets. Ô MM, quando quiser dar uma entrada na para aí, tu sai falar, meu, beleza? Smith Rowe. La juega profunda. Esta es clara. Puede pegarle. Salve Neto Silva. Então, Neto, tem muita coisa pra melhorar, né, Mito? Vai ter umas atualizações. Tá diferente, muito diferente, meu brother. Totalmente diferente do 2021. E dos outros jogos que foi lançado. La juega hacia adelante. Intenta un pase al vacío. E aí, Alan? E aí, meu brother? Tamo junto, hein, mano? Gabriel Magalhães corta el pase y tranquiliza. Eu acho que esse. Eu acho. Felipe, eu acho que esse jogo queima. Queima ou não queima, mano? Pepe. E aí, Marquinhos Brito? Apareceu, meu brother. E aí, mano? Tanto tempo aí. Como é que tá? Como é que tá a família aí, mano? Salen de contragolpe. Aqui está Vem aqui lançamento. Bora! Vamos! Respeita o meu R2. Pelo menos o R2 está afiado, hein? Pelo menos o nosso R2 continua aí afiado aí, mano. Que pedaço legal!
E aí, André, valeu, obrigado aí, André. Tamo junto, irmão. Valeu mesmo. Rapaziada, faz um favor pra mim aí, mano. O MM, o Felipe, qualquer pessoa. Sai da live aí e entra de novo. Vê se o anúncio tá aparecendo pra vocês aí. Léo, infelizmente, não vou jogar isso. Pô, passou tua mensagem, irmão. Foda, hein, Marquinhos? Foda, né, brother? Volvemos com o marcador 1-0. Acaban de passar al frente en el marcador. Tá uma pressão da porra lá, hein, o Neto. Es un pase que rompe la defensa. Qué bien se demarcó por afuera. Qué buena pelota le pusieron. Le tira la carrocería encima y recupera. Meu Deus. Sergi Roberto. Buen corte, recupera la pelota en su propio campo. Eu vi, Miami, eu vi isso aí, mano. Eu vi. Amigos do futebol, se ha terminado a primeira parte, nós vamos. Mas tem que colocar mesmo. BG10. Salve, meu parceiro. Tamo junto, mano. Amanhã tem baladinha, hein? Amanhã tem baladinha, amanhã é sempre. Pra quem não. Pra quem chegou no canal recentemente aí. Firmes em defesa, certeza em ataque. Por isso se vão ao descanso em ventaja. Com tudo o que isso implica. Dia de sexta a gente faz uma livezinha embaixo, bota uma livezinha top. E neste segundo tempo, as coisas podem modificar-se. GME, para de jogar. Pô, mano, não é novidade, tem que trazer no canal, meu irmão. Assim, eu sei que tem muita gente que não gostou, mas eu tenho que trazer, mano. Se você tivesse canal no YouTube, você ia me entender, mano. Vamos trazer, velho, vamos jogar, tá ligado? Mas, pra quem acompanha o canal, eu vou voltar com ela. Talvez eu volte, mano, com a live de pé 2021. Tá no começo, a gente tem que trazer aí pra rapaziada aí. É novo, tá ligado? Mas talvez eu vou deixar uma enquete lá na comunidade. O que você decidir lá, eu vou. A gente volta talvez aí pro pé 2021. Salve, André Games! Apaixonado pelo futebol. Y se animó a encararlo nomás. Decir que estaba justo, bien plantado, bien ubicado el defensor para cortar el ataque. Sergio Roberto. Una tibieza imperdonable. Cuando estás lanzado de contragolpe, tenés que resolver con decisión. É isso que eu tô dizendo, Gedeiros. É isso que eu tô dizendo. Infelizmente, a gente sabe como é que tá o jogo, tá ligado? Mas tem aí benefício, mano. Vamos ficar, pô. Pô, mano, olha aí, MM, o Seju tá perguntando se tu é cheiroso, mano. Pega! Ah, é o Carlos Santana, né? É o Carlos Santana, né? É o Carlos Santana, né? Certeza, mano. Hoje, depois dá uma olhadinha na live que a gente fez hoje de manhã. Dá uma olhadinha lá pra tu ver e depois me diz. E aí, Bruno, salve, mano. Salve, Bruno Zorente. Chegou cedo, ele realmente tá com saudade de ver nós jogar esse PES. Abre la defensa con un pase entre líneas. Reciben zona peligrosa. É un fiado, mesmo. Está atento y rechaza la pelota. Imposible adivinar ese amague. Gran pase a través de la defensa. Y eso, G10, faz tempinho, faz tempinho. Porque a gente tinha dado. A gente tinha dado uma parada, tá ligado? A gente tinha dado parada e
deu uma queda no canal, tá ligado? Aí depois que a gente tá voltando aí, tem que ser, e realiza a modificação. El primer cambio no tuvo el efecto esperado. El entrenador no encontró el desequilibrio que buscaba. Y por eso es lógico que busque variantes. Pô, galera, eu vou ver um negócio bom aí, hein, pra nós aí, mano. Vou ver um negócio bom aí pra nós aí. Já que vocês estão me aturando aí desse pé, eu vou ver se nas próximas lives aí eu faço um negócio bom aí pra quem tá assistindo as lives da gente aí. E traga uns negocinhos aí, sorteio pra vocês aí, beleza, mano? Tô... Cara. Então, GDS, se eu não tivesse canal no YouTube, nesse exato momento eu tava no 21, sinceramente. Quando a gente tem um canal, mano, a gente tem que dar pensar no lado do canal também, tá ligado? Tudo que é novidade exige aquela expectativa, aquela curiosidade, tá ligado? Salve o RL Lima, beleza, mano? Salve, Heitor, é nóis, salve o R. É fora. Pera, deixa eu ver se eu consigo fazer um negócio aqui. Deixa eu ver se eu consigo fazer um negócio aqui. Salve, Carlos Mito! Tamo junto, mano. E aí, meu parceiro? Tudo tranquilo, né, mano? Valeu aí pela tua presença aí, meu brother. Então, Alan, o meu demorou um pouco, porque quando eu comecei a baixar ontem à noite, aí eu abri a live. Aí nem tudo que eu abri a live, aí foi só a internet, aí demorou um pouco. Mas depois que eu terminei a live, deu 10 minutos, baixou. Tá ligado? Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos. Tengan ustedes muy buenas noches. Me alegra decir que tenemos un cielo totalmente de. Y ahí, Luis Carlos, salve, mano. Son casi perfectas. Esto claramente se refleja en la concurrencia de los hinchas que han colmado el estadio. Hay un ambiente sencillamente espectacular. Todos en sus casas y nosotros aquí en el estadio estamos viviendo, sintiendo y disfrutando la fiesta del fútbol. Aquí está el Allianz Arena, tenido completamente de rojo. Los colores distintivos del Bayern. E aí, Fred Max, tranquilidade, meu brother. Salve, salve. Vamos meter um R2 aqui. Bayern Munich contra Juventus. Opa, falta. E aí, Rogério, beleza, mano? Vamos testando aqui. Jogamos hoje, estamos jogando hoje. É nós, Francisco. El passe não profira. Estão imprecisos hoje. Recibe Müller. La juega profunda. Ah, pega a bola. Así se van abriendo por afuera. Me parece que quiere enganchar por adentro. Gnabry. Rabiot lee bien la jugada y corta ese pase. Buena chance para la contra. Oye, mi... Oh, galera, o robôzinho tá mandando um negócio aí, mano? Tá não, né? Tem que ativar o robô lá, ó. Pera aí. Pera aí, rapaziada, só um minutinho, pera aí.
Increíble cómo llegó a sacarla. Eso era un gol cantado. No, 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 man. Deixa eu ver. Deixa eu ver se agora ele vai mandar. Valeu, Vitor. Tamo junto, mano. Quem tiver chegando aí, galera, deixa o likezinho aí pra nós, mano. Obrigado a todo mundo que tá chegando. Para la defensa rival. Valeu, Renato Alves. Tamo junto, mano. Kimmich. Tamo junto, Rogério. Boa noite, velho. Eu tava vendo o jogo, Vitor. Foi gol do cara lá. Esqueci o nome. Goretzka. Talvez a gente traga assim hoje. Kimmich. Morata. Salen de contragolpe. Pasa el hueco. Pasó muy bien. Dybala. Upa. Aguanten corazones. Y Leonardo, bueno, es mi gusto. Nos vamos al descanso. Upa, menos, vale. Yo creo que también se sabía que su familia también. Vale, un meme. 52 likes, pô, vamos chegar nos 100. Eu acredito nos 100 likes aí. Vamos que vamos. Quiero creer que se los guardaron para la parte final, ¿no? Suena el silbato del árbitro y ya comienza la segunda parte. La bola. Y tiene un tiro libre a su favor. Le pudo haber mostrado la amarilla, pero el árbitro prefirió advertirlo solamente. Oh, Daniel, es foda, mi, es foda. Só sei que a galera na comunidade tá foda. Olha aí, ó, pronto, agora sim tá ativado o robozinho, porque muita gente tava pedindo esse tutorial aí, ó, de como desativar o círculo embaixo do jogador. E como fazer a configuração do controle. Aí tá configurado agora no robôzinho. Qué importante era que este gol llegara rápido en los primeros minutos del complemento. Y llegó de la mano del jugador diferente que tiene este equipo. Puede que haya tenido otras alternativas, pero probó la individual y le salió bien. Una vez a narração é a mesma coisa, não. É porque eu coloquei essa narração aqui. Eu gosto dessa narração aqui da Argentina. Não, mas vai ter para atualização. É um viado, tudo, né, Carlos? No sé qué fue lo que les habrá dicho el técnico en el vestuario, pero sin duda funcionó. Un game, porra. Están 1 a 0. Mano, os caras estavam apostando cada foto do caralho. Teve um brother que me mandou a foto do Messi. Tá parecendo que tava doidão de maconha aqui, do caramba. Chega, tava. Parecia um vampiro, mano. Chiellini.
¡Ay, ay, ay! ¡Uy, cómo se complicó! ¡Sigue avanzando! ¡Allí va! ¡Palo, reventa! ¡Una trave, Lewandowski! ¡Cómo lo perdonaron ese, salvaron! Sí, un claro ejemplo de cómo convertir la defensa en ataque. La clave está en presionar al rival. La tira lejos de su campo. Es un pase que rompe la defensa. Estaba atento para interrumpir esa acción. Metió el disparo. La defensa respira aliviada. Por poquito se salvaron. Va, Seba. Tem chance, mano. Tem chance. Por que não? Alexandro. Reinaldo, 30 GB. Están corriendo atrás de la pelota y es lo peor que puedes hacer cuando estás perdiendo. Necesitan tenerla más. ¿Cómo así? Tu pregunta, tú que estás preguntando a memoria del juego. Tienes que seguir atacando de esa forma. Parece que decidieron tomar. Pô, Leonardo, então, tem muita coisa, mudou muita coisa, tá ligado? Mudou muita coisa, mano. Tô tentando me adaptar aqui, mano. Sané. Ah, entendi, Reinaldo. Memória do console mesmo, pô. Cuando tú quieras, tú puedes apagar. Linda pelota, que bien lo vio. Estupendo desmarque. Sané. Aquí va Müller. Cuando tú quieras, tú puedes apagar, man. La tira larga cerca del área. A esta altura del partido, si quieren llegar al empate, van a tener que poner a todos en ataque. ¡Dybala! ¡Epa! Con todo bajo acaba de salvar a su equipo. Al ver que el equipo rival no te lastima, a veces te tentás en arriesgar de más. Pero en este tramo del partido hay que cuidar la pelota. Oxi, meu irmão, o cara adiantou tanto, nada a ver. Ainda não, Douglas. Eles estão resolvendo lá isso aí, esse problema aí. Como assim estragar o console, Reinaldo? Não tô entendendo. Tá com medo de baixar o jogo e estragar o teu videogame? Não vai não, pô. Vai não estragar teu videogame não, mano. Tem sim, Alan. Eu vou jogar agora com... Vai estragar teu videogame não, pô. Fica tranquilo, mano. Vou jogar agora Flamengo e Corinthians, vamos lá. Please be reminded that drinking is only allowed in the areas shown on this map. É, pô, os caras estão com medo de baixar, com medo que estraga o videogame, mas não vai não, pô, vai estragar o videogame, não tem nada a ver não, mano. Nada a ver não. Flamengo e Corinthians, hein? Pera aí, rapaziada. E aí, Luiz Felipe? Beleza, mano? Tamo junto, mano. Mas vai não, Renan, vai não. Pode baixar de boa, pô. Vai não. Pô, mano, eu queria colocar uma enquete aqui, mas não é só montar. No iPhone não vai, mano.
Pera aí, rapaziada. Só um minutinho, rapaziada. Só um minutinho mesmo aí que eu vou. Salve Ironilton, beleza, mano? Ô rapaziada, faz um favor pra mim aí, mano. Sai da live aí e entra de novo na live. Vê se tá aparecendo um anúncio aí pra vocês aí, por favor. Eita, Alcides, que pergunta difícil, mano. Ô, fácil. E Matheus, beleza, mano? Caraca, essa foi boa, vocês. Boa. Caraca, essa foi fora. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Tengan ustedes muy, pero muy buenas noches. Les saludamos, le damos la bienvenida. Salve de Calcaia, nós, hein? Tamo junto ali. Que aquí en el estadio hay un ambiente bárbaro. Hay muchísima gente gritando y cantando. Y por momentos, créanme, es ensordecedor. Y como si fuera poco, las condiciones climáticas son inmejorables para disfrutar de este espectáculo. Tenemos una noche impresionante y una temperatura más que agradable. ¿Qué más podemos pedir, amigos del fútbol? Este es un gran monumento al fútbol. Le sobra prestigio e historia. Deixa eu ver se é um negócio aqui, peraí. Que tem que ajeitar aqui. Peraí. Ceará, mano. Acabou. Pera aí, Luiz. É contra o computador, mano, Gabriel. Porque não tá achando, não. É no online, não. Tá achando no online, não. A Konami tá tentando resolver lá. E aí, Rafael Melo, beleza, mano? La pelota abandona el terreno de juego. Se va al córner, sí señor. Hay córner, hay tiro de esquina. Deixa eu ver aquí, peraí. É mesmo. Por que não tem um Gabigol? Quero ver o MyClube. Tamo junto, Rafael. Quero ver o MyClube desse ano. Quem eu vou trazer? Como assim? O jogador que eu vou pegar, tu tá dizendo? E aí, Márcio? Beleza, mano? No time do Flamengo. Camisa 11. Quer surpreender com o corner corto? Vai ser substituído pelo jogador. Pô, eu queria pegar o Cristiano Ronaldo logo de cara, tá ligado? Depois o Salah. Depois. Oxi, pô, só disser aqui que quem eu queria pegar, velho, eu ia falar tanto jogador bom. E aí, Leonisson, beleza, mano?
atrevido como pocos. Encaró sin ningún tipo de miramientos y llegó al área con una facilidad sorprendente. Esto es lo que yo llamo un buen comienzo, señores. Ya marcaron el primer gol. Este es el momento justo. Tem narração. Eu nem vi, eu acho que tem. Eu coloquei essa narração aqui porque essa narração aqui eu gosto. É o que eu acho. Tem a do Milton que tá ali. Quadra sencilla, pero letal. Desmarque, passe a la carrera e definição. Solo falló lo último. Despeja el peligro, al menos por ahora. Intenta desde ahí. Fue un buen intento, pero no alcanzó. Bueno, se tuvo fe el hombre. No fue malo el intento, pero a veces hay que parar la pelota y pensar un poco más. Então, Augusto, para tu dar o bote, tu tem que apertar no quadrado. Tem que apertar no quadrado, ó. Vou dar o bote, vê se. Ó, tá vendo? Para tu fazer uma marcação pressão, é no L2, vê, ó. Cadê? Marcação pressão no L2. Como muda a narração, Felipe? Vou te mostrar agora. Eu vou trazer um tutorial hoje, mano, de como mudar a narração. Aí eu vou te mostrar. Ou tu quer esperar pelo tutorial para dar aquela fortalecida no vídeo? Ele acabou de falar, Luiz. Tu viste não quando eu tirei o jogador? Ele acabou de falar. O jogador que saiu e o jogador que entrou. Vou mostrar, Felipe, vou mostrar. Vou mostrar assim, peraí, sim. Eita porra, vai, pula! Sencillamente extraordinário! Se metió dentro del área con una gran corrida y después fue puro el fato del gol. Gran jugada y mejor definición. Boa noite, Dino. Olha aí o robôzinho aí, ó. Pra quem quiser dar uma assistida no tutorial de desativar o círculo que fica debaixo do jogador. Ô, meu brother Felipe Romano, tu vai fazer o seguinte, ó. Bota em pause. Quadrado. Áudio. Não se saca petacas. Se algum dos não, peraí, deixa eu ver se eu me lembro. Simplesmente por um detalhe. Deixa eu ver se eu me lembro. Caralho, cara, mano, eu mudei ontem. Peraí, eu mudei ontem, mano, esqueci, foi, peraí. Não, mas é aqui mesmo, quadrado. Áudio. Caraca, eu esqueci, mano. Ah, não é aqui não, mano. Não é aqui não, Felipe. Não é aqui não, mano. Não é aqui não. É antes de começar o jogo, parceiro. É logo lá no começo, no menu, tá ligado? É lá no menu, mano. Tá tendo, Lucas. Tá tendo pra tentar ajeitar aí o modo online, pra jogar online. E, mano, esse aí é o Adam Bate mesmo. Olá, eu sou o Adam Bate. Estou aqui para avisar que estamos trabalhando duro para trazer novas atualizações em breve. Agradeço a compreensão de todos. É em idioma, é logo no comecinho, tá ligado? É lá no comecinho, mano, que dá para fazer a troca lá. Salve, Ezequias Gomes. Estamos juntos, Ezequias. Tem sim, Dino. Tem sim, mano.
ataque. Abre la defensa con un pase entre líneas. A ver esta. Si meten una buena contra. Porra. A galera quer atualização, mano. A galera quer atualização, velho. Galera quer atualização. A rapaziada deu feedback. Eu pesquisando e não achei. É o Xboxinho, sério que o MM, sabe se saiu pro One, mano? O X-One. Eu tô ligado, MM, eu só tô zoando, pô. Tô zoando só. Tô zoando. Rechazando con ese pelotazo. Puede rematar. Atención. Michel. Tenemos 3 minutos de acréscimo. Ahí va. Abre el juego hacia la derecha. Señoras, señores, se concluye la primera mitad. Final del primer segmento. Ha terminado. Sí, desgosta. Flamengo se va al descanso con el encuentro igualado en uno. Emociones no faltaron. Não, Binho, essa versão que saiu é só a versão como se fosse uma demo, tá ligado? Com 9 times. A versão completa é no dia 11 de novembro. Pô, Rafael, vai de cada um, tá ligado? Eu esperava mais, tá ligado? Eu esperava mais. Mas vamos ver com as atualizações para ver se melhora mais. Eu esperava muito mais, mano. Emocionante. Vamos, cadê? Deixa eu ler o comentário desse brother aí. É importante a democracia, né, mano? Tem que respeitar a opinião de todos. Cadê? Super Cão Azul. Salve a todos, respeito cada opinião, mas na minha opinião, eu gostei do game. Por morar fora do país, é difícil jogar online. Esse novo joguei e só caiu uma vez. Tamo junto, Supercão Azul. Sim, Léo, mas na versão completa, tô ligado, Grover. Não, é verdade, tô entendendo o que o cara tá querendo dizer. Bora lá, mais um joguinho. Me dá aí, Davi. Me dá. Já 11, me dá aí. Hã? Pera aí, rapaziada. Deixa eu pegar uma coisa aqui rapidão. Me dá aí. Voltamos. Eduardo, não dá pra jogar contra um amigo não, mano. Você tem que pesquisar lá, mas pra mandar um convite não dá não. Vamos a ver se pode coronar essa boa atuação, conseguindo ponerse arriba. Chama, ninguém marca, velho. Teve um brother que falou isso aí ontem, Luiz. E ele notou isso aí ontem. Todo mérito suyo, maestro. Puede que haya tenido otras alternativas, pero probó la individual y le salió bien. Una vez que entró al área, solo fue cuestión de colocar. Tá com a mais, Vitor, então tem tudo para ganhar, mano. Tem tudo para ganhar. No momento não, Eduardo, no momento não. É porque, vê só, essa versão que liberou, eles colocaram uns desafios lá, só que não dá pra você mandar um convite não, só no dia 11 de novembro, na versão completa, entende? Despeca sem contemplações. Isla, mostrando um grande despliegue físico para subir por la banda. Tipo, alguns times, né, mano?
Tem não. Thiago Bahia, recupera a pelota. Presente na partida de hoje, 71.649 espectadores. Tienen que seguir atacando de esa forma. Parece que decidieron tomar la iniciativa. Ahora se va a poner más intenso. Você consegue jogar online. Tem um desafio lá que a Konami tá dando GP, tá ligado? Aí tipo, um exemplo, o primeiro desafio você tem que ganhar uma partida. Segundo desafio você tem que ganhar duas, tá ligado? Só que no momento não tá achando adversário não, porque a Konami disse que ia fazer uma manutenção pra ajeitar isso. E aí, Guilherme? Pronto. As duas coisas que tá liberada é isso aí, pra jogar contra o computador e essa competição. Teremos uma substituição. Corinthians va a realizar una modificación. Un par de piernas frescas. Y le el remate pegó en el palo. Gritalo, gritalo, gol, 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 gol. Sí, gritalo, gritalo, gol, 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 gol. Gol. Esse aqui não, mano. Deve terminar essa partida aqui, eu vou ver lá se está encontrando o um adversário já no modo online, não. Pô, Leus, vamos ver, né, mano? Mano, vai ter atualização. Vamos ver que se com as atualizações vai mudar alguma coisa. Entrou, marcou, cambio acertado do treinador. Eita, Alcide, eu jogo, mano. Vou fazer. Com certeza nós jogamos, pô. Fazer uma livezinha jogando contra os brother aí do mobile aí. Por que não? Trazer pro canal aqui. Alcançaram uma boa ventaja. Buscarão outro gol? Se viene la modificación antes de realizar. Ah, Bruno, o amor já tá em dia, mano. Primeiro lugar vem o amor, pô. Antes de jogar pés tem que estar em dia, pra depois jogar, tá ligado? O pai tá em dia, mano. O pai tá em dia aqui. O pai tá on, o pai tá on. Vai ter, mano, só na versão completa. Você tá jogando online ou contra o computador? Contra o computador, Glauber. Porque eu tava tentando pesquisar lá no online e não tava achando, não. Que bug é esse, mano? Parou. O que aconteceu aí? Oxi, que onda da porra. Agora vocês viram? Agora, Janiel. Ah, mano, eu vou ficar jogando esse pés aqui só pra me divertir com esse bug aí, mano. Vou tentar pesquisar lá no online pra ver se vai encontrar. Eita. É pra ir MMP pro Bruno Zoerento, tá vendo, mano? Olha o Bruno Zoerento aí, mano. Viado demais, mano. Os jogadores entram em campo hoje acompanhados por ti. Vou tentar, viu? Vou na fé, mano. Vou na fé. Ô, MM, tu viu lá o negócio do zap lá, mano? Dá uma olhadinha lá. No WhatsApp lá, no PV lá. Eu tenho fé, Lewis. Eu tenho fé, mano. Tamo junto, Johan. Beleza, mano? Vamos ver? Ufa. Era melhor ter ido ver o filme de Pelé. Ah, mano. Oi. Peraí.